Tá de boa, tá de boa. É que isso aqui foi Morrer de Música, fala sobre Ossos do Ofício, pelo qual todos nós aqui no festival passamos, os compositores pelo menos, e vamos para a próxima. I know she gave me heaven, so just what the hell? I wonder if she knows me now, she knows me very well. I wonder if she knows I have been new and very well. I wonder if she knows me now, she knows.